Fala galera, mais um vídeo para a nossa série Arpejos no Teclado. E no exercício de hoje nós vamos abrir um pouco mais a mão. Vai ser um ótimo exercício para quem está tentando destravar a mão esquerda. Então, caso seja novo por aqui, não esqueça de se inscrever para acompanhar os próximos vídeos dessa série. E caso esse vídeo te ajude, deixar o like. No exercício anterior nós fizemos o arpejo da primeira até a oitava. Agora nós vamos abrir um pouco mais a mão. Eu vou mostrar esse exercício de duas formas. Você vai fazer as duas formas e vai ver qual fica mais confortável para você. Mais na frente eu vou explicar o porquê dessas duas formas. Para você se lembrar de como montar esse arpejo, vai ser como se você estivesse usando as notas com nona. No caso, a primeira nota que vamos usar vai ser o Dó. Nós vamos usar as mesmas notas do acorde com nona. No caso aqui, o Dó com nona. Para ficar mais fácil, nós vamos usar a mesma sequência de acordes do exercício anterior. O Dó, o Lá menor, o Fá e o Sol. Da primeira forma que eu vou passar esse arpejo, nós vamos usar o dedo 1, dedo 2 e o dedo 5. Então você vai começar montando o acorde de Dó, só que não vamos usar a terça. Esquece a terça, nós vamos usar a primeira e a quinta. A terça a gente vai usar na outra oitava, junto com a nona. Então nós vamos começar com o dedo 5 no Dó, o dedo 2 é para a quinta, um Sol, oitava com o dedo 1, o Dó da outra oitava, vamos usar o dedo 2 na nona, vai ser o Ré, e vamos acrescentar o Mi com o dedo 1. Então nós vamos fazer da forma ascendente e descendente. Então vai ficar. Lembrando que você tem que prestar atenção nesse movimento que a sua mão vai fazer. Agora nós vamos para o acorde de Lá menor, que vai ser diferente do Dó com nona, mas dá para você ter uma base. Lá, Mi, repete o Lá, Si, Dó. Vai ser a mesma forma que estamos fazendo no Dó. Agora o Fá. O Sol. Então nós vamos fazer duas vezes em cada acorde, ascendente e descendente. A primeira. Na segunda, nós não vamos mais tocar o Dó. Agora a gente já vai para o próximo acorde, que vai ser o Lá menor. Fá. Sol.
Então você vai escolher um tempo para mudar os acordes, de acordo com o que você for desenvolvendo. Você vai começar devagar. E lembrando que quando você tiver desenvolvido bem a mão esquerda, você pode estar acrescentando a mão direita. Começa com algo bem simples na mão direita, aí você vai desenvolvendo e vai acrescentando mais coisas. A outra forma que eu quero passar para vocês é porque talvez você tenha uma certa dificuldade para fazer em outros acordes. Por exemplo, se for usar o acorde de Mi maior ou de Si, nós vamos começar a usar as notas pretas. Então talvez fique um pouco desconfortável. O Mi, por exemplo. Você tem que movimentar um pouco mais a mão. E se for fazer dessa forma, talvez fique mais confortável. Para mim fica mais confortável dessa forma. O Mi, dedo 5, Si, dedo 2. Agora a gente vai para o Mi mais uma vez com o dedo 1. E agora a gente vai com o dedo 3 na próxima nota. Finaliza com o dedo 1. Passa o dedo 1 por baixo. A diferença é essa, da primeira forma. E a segunda forma. Então deixa aí nos comentários qual foi a forma mais fácil que você achou de fazer, a primeira ou a segunda. Caso você se acostume com a segunda, dá para usar também da mesma forma com os acordes que só pega a nota branca. Então não precisa você fazer as notas brancas da primeira forma e os acordes que pega a nota preta da segunda forma. Você pode escolher uma das duas formas para usar no dia a dia. Você vai escolher a forma que fica mais confortável para você. Então é isso, galera. Obrigado a você que chegou até aqui. Não esqueça de se inscrever, caso seja novo aqui no canal, deixar o seu like e de dar uma olhadinha nos vídeos que eu vou deixar. Até o próximo vídeo, galera. E valeu!